Fala galera, eu sou o Natsuki e hoje vamos dar continuidade aqui em 13. E elimine os guardas sem acionar o alarme. Espie o encontro da sala 41. Beleza. Começo no elevador. Find room 41 and keep out of sight. If our two suspects sense anything, they'll call off the meeting. Vou falhar nessa missão 10 vezes. Mas eu posso matar as pessoas com uma vassourada? Winslow's just arrived. He should be upstairs in less than a minute. Eu não sei porque eu estou lendo isso. Não abre a porta. Opa. Olha, tem vários lugares. Calma aí, só tenho arma. Tem, dá com silenciador, mas eu só tenho 13 balas. Tenho vários lugares aqui que eu posso pegar cadeira, vassoura. Provavelmente eu devo usar essas coisinhas para não ter que usar a arma. E a arma só tem 13 balas. Ué. Aí eu me fugi. Ah não, tem que entrar aqui. Ó. Tá, então já que é para entrar ali... Eu sei que vai acabar a missão. Ó, mesmo quando fosse morto, eles iam abordar o encontro. Por isso que eu fiquei parado ali. Pra mim é... Find room 41 and keep out of sight. If our two suspects sense anything, they'll quebrar isso aqui na cabeça daquela mulher que me matou, mano. É desgraçada. Winslow's just arrived. Ai meu Deus. E que porta que fechou? De onde ela vem? Caralho, esse cara veio aqui ver, mano. Desgraça. Caraca, o cara foi lá investigar, maluco. Caralho, areia de gato. Eu sei que é um cesto de roupa. Eu acho que é um cesto de roupa, mas parece areia pra gato, maluco, na moral. O que eu tenho que fazer? Eu peguei um cartão com o corpo da mulher ou algo assim? Vou ter que abrir essa porta aqui. All agents alert, get ready, he's on his way. Ai, tá vindo um candango e eu não tenho... Ah! Suspeita de mim, que eu fiz barulho. Huh? Ah, qual é? He's in the meeting room. Cara, fiz eu gastar bala, mano. Can you connect me to frequency 1? Done. Keep backup units on full alert. Cara, eu fiz eu gastar bala, mano. Como é desgraçado.
cheio de mulherzinha assim, mano. Tudo igual. Ah! Vassoura tá ali, será que dá? Ah, ele passou. Ai, pega a Magno ainda. Caraca, tá brotando gente aqui do nada, mano. Ó a meinha vocês aí, pera aí. Surubão aí. Ah, deixa eu fechar. Porque se parece alguém de fora, não me vê. Deixa eu levar isso aqui comigo. Cara, tem muita cadeira, mano. Eu estou ali. Ótimo. Dá pra abrir. Opa, dá pra abrir tudo aqui, ó. Quero. Mais nada, não? Tá, os dois últimos aí não dá pra ver. Cara, odeio ficar... Peguei um documento e caixa de munição de 12. Cara, odeio ficar segurando cadeira, mano. Sei lá, ela cobre minha visão ali, me incomoda, mano. De munição de 44. Foi o revólver que eu peguei. Gente, perdão pelo silêncio. Tô concentrado aqui. Munição de uso. Eu nem vi essa munição. O moleque só pegou. De repente tava no chão. Chave também. Ai, tem dois calungos juntos. Corre, corre, corre. Estão juntos. Pelo menos dei a impressão que tinham dois. Vem pra cá, vem. Cadê o tap-tap? Porcaria de porta, maluco. Pensei que não fosse fechar. Ah. Cara, eu tô achando munição de 44, mas não acho a munição dessa pistolinha. Eu vou pegar porque... quero ficar indo lá na frente, depois tem que voltar tudo. Era impressão minha, pensei que tivesse dois carinhas. Mas parecia que eu tava vendo dois tap-tap, um em cima do outro. Ah, bonito. Que graça. Por que ele pegou a Uzi? Se eu vai pegar uma arma, pega a Uzi nessa boca, caralho. Winslow is already there. Practice aiming at him with the shotgun mic. Keep him in your sight. Assim? Cheio demais, mano. Ah! Tem gente lá do outro lado. Tá, já entendi. Calma aí. Ah, tá. Isso aqui é pra mira. Stay on him. Sorry. Now follow him.
Mas seguir o quê? Por isso aqui? I'm here to ensure your safety, Mr. Winslow. Sensational. É, só esse aqui que eu devo seguir. We're behind schedule. What's the latest update, number 9? I managed to convince them all. Corporate, finance, even the media. This country's most influential people are ready to support the future regime. I have on me the list of supporters. I'll give it to number 3 tonight while we wait for battle at the sanctuary. What do you think, number 5? Perfect. And on my end, the news is rather encouraging. Despite a slight setback, we'll control all of the country's strategic points by tomorrow evening. Through Operation Total Red, we will finally be able to establish our authority. And as anticipated, President Galbrain doesn't suspect a thing. What the? They've spotted us! Willard and Winslow are heading for the elevators. Cut the power! My team's standing by to intercept. Eu não prestei tanta atenção. Tem tempo! Fiz barulho mesmo. O tempo vai acabar. Você falhou ao completar seus objetivos. Não entendi. Ele falou alguma coisa do elevador. Será que não era pra matar o... E aí, lá atrás. Será que não era pra matar? Tinha que esperar o cara abrir o elevador pra entrar? Se os nossos suspeitos sentem anything, eles chamam a reunião. Ah, essa safada. Ele just arrived. He should be upstairs in less than a minute. Cara, ele vai abrir a porta? Não. Dá uma vassourada nele pra ele ficar esperto. Ele me viu. E bugou, acho. Não, bugou não. Não sou o alarme em seu corno. A sombra dele ali. Ele tá olhando pra porta, tá bugado. Toda vez que aparece a interrogação e a exclamação laranja é porque o cara me viu já. Só que ele, de alguma forma, ele voltou ao normal, mano. Aqueles bugs que eu tô falando desde o início do game. Qual porta que você fechou ou abriu? Vai aparecer uma calanga velha aqui também. Cadê o tap tap? All agents alert, get ready, he's on his way. Abre pra cá a porta, fica na minha frente. Ai, vem cá. Dá um tapinha nessa sua bundinha safada. Fica aqui junto com a areia de gato. Isso, tá bonita. Não tem nada escondido em cima dessas máquinas de lavar não, né?
não, vou pegar. Ah, é, tem... Cara, qual é o armário que tinha as coisas agora que eu não lembro? Tá, era esse. Eu acho que aqui não tem mais nada. Aqui, se não me engano, tem munição de alguma coisa. Munição de 44. Tem munição de outra arma também. Não tinha. Dá 12. Caramba, que merda. Por que eu não marquei? Caixa de munição de 12. E o documento importante. Se ali tem mais alguma coisa, esquece, mano. Não pode olhar toda hora, não. He's in the meeting room. Copy, go to 1025. Can you connect me to frequency 1? Done. Keep backup units on full alert. Eu não lembro se chama. Acho que aqui no final que tem. Munição de luz. Agora o que? Munição. Sabendo que é só um, é mais tranquilo. Agora ele vai vir pra cá ou vai pra lá primeiro? Parece que tá bugado, tá no mesmo lugar. Ah, se mexeu. É, ele tá vindo pra cá. Porque antes ele tinha ido pro lado de lá primeiro, antes de vir pro lado de cá. Se ele fosse pro lado de lá, eu já ia correndo lá pegar ele. Mas como ele veio pra cá, eu tenho que fazer a mesma estratégia que eu fiz na outra vez. Pra ter certeza que não vai dar ruim. Ai! Pegar no por trás essa criança! Fica aqui no cantinho. Ninguém vai te ver, não. Ah, eu quero essa arma, tá? Obrigado. Porta, por que você fechou sozinho? Foi o vento? Não tem vento aqui, não. Sabendo que aquela porta ali é o caminho certo, eu vou explorar as outras portas primeiro. Olha aqui que eu tava deixando, rapaz! Você acha que eu vou deixar esse kit pra trás? Claro que não. Alarme! Tá. Eu acredito que esse aqui não é que é a saída. Onde é o elevador? Ele falou alguma coisa de elevador, só que eu não sabia onde prestar atenção. Só prestava atenção na fala. Outra saída. Eu prestava atenção na fala ou só prestava atenção na ação do jogo. Acabando que eu não fiz nenhum nem outro. Winslow is already there. Practice aiming at him with the shotgun mic. Grave conversa. Keep him in your sights. Relaxa. Quero isso. Beleza, tô vendo o carinha lá. Vou botar o bagulho. Good. Stay on him. Careful. You're losing the target. What the? They've spotted us. What the? Willard and Winslow are heading for the elevators. Cut the power. My team's standing by to intercept. Só tem que cortar energia. Passa, boneco, pela porta. Sério? Foi no reflexo, cara. Ah, vai se ferrar, maluco. Na moral, te matei o cara errado. A cara dele é melhor, mano. My team's standing by to intercept. Hmm?
morri, maluco. Tá, a gente era aqui. Não posso matar o cara da FBI agora. Winslow's returning to the billiard room. Come on. This way. Calma aí que eu quero munições, gente. Não tem mais tempo mesmo. The room at the end of the hall. FBI, come out of there, Winslow. Ele tá aqui dentro? Eu não tenho a chave. Ele vai abrir não, né? Dá licença. Deixa eu procurar, né? O cara não tem uma chave mestra? Aqui onde os caras estavam. Eu acho. De quarto, dá vontade de explorar tudo, só que tá tudo fechado. Ué? Ué? Se tá tudo fechado, pra onde eu vou? O cara arrombou a porta já pra mim? Não? Ah, então vou pelo elevador. Has a glass roof. We gotta get above it. Okay. Get that list of supporters. Chá comigo. É bois! What? Tem granadas? Não. Bom, agora seria uma boa ter granada. Au! Eu acho algum cantinho bom pra pegar vocês. Cara, esse cara não perde. Esse cara nem perde vida direito. Tem dois calungos ali embaixo, não tem? Aqui embaixo. Desgraça, maluco. Onde que sofá? Ah, o cara tá me seguindo? Deixa eu ir pro lado contrário então. Ai, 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 eu não sabia daquele, calma aí. Pronto, menos uma calunga. Mas vejam que eu. Preciso nem me esconder, maluco. Ele tá errando tudo. Ah, se tivesse uma granada, maluco. Na moral. Cadê? Parou? Ah, essa do jeito aí, ele ia acertar. Quase matando ele já. Aí eu ponho a cara pra matar ele, vai me dar uma rajada e arranca minha vida toda. Não quero me curar. Eu tenho kit? Tem. Eu vou me curar? Não.
aqui é um erro, né? Porque os bagulhinhos somem de qualquer forma, então vou usar agora. Só pra garantir. Nossa, olha a vida do bicho. Eu botei a cara pra tirar, eu tava sem bala, que droga. Cadê? Campeiro? Campeiro? Tá vendo? Ele começou a agir normalmente. Open up! Is everything okay, Fly? Eu vou continuar aqui em cima. Se o cara brotar ali embaixo, eu pego ele daqui mesmo. Acho que isso não vai acontecer. Esse era o número 9. Ah, eu pensei que ia dar pra jogar, mano. Pô, essa molezinha tá em tudo, qualquer canto. Ué? Ai! É pra jogar isso aqui? Eu quero outra, tem outra. Vou pegar que tá aqui dentro. Ai meu Deus, eu vou tacar os outros. Cara, ah, jogou a bolinha fora. Cara, essas bolinhas de sinuca é pesada pra caralho, mano, na moral. Ai, can't get away. Oh! Esse é o número 5, esse. É outro boss, maluco. Oh, dá arma pra mim. Cara, eu vou morrer com uma bala, quer ver? Sem de vida. Au! Errei. Ele tá ficando numa distância muito vantajosa pra ele, mano. Corre! Caralho, o bicho é muito FDP, mano. Ele tá, ele tá ficando numa distância muito vantajosa pra ele. Ele vem para cima de mim de qualquer jeito, mano. Ele tem muita vantagem também de perto, por causa da arma dele. Aí ele tá nessa linha, ótimo. Eu não quero me curar ainda. Esse era o número 5 que eu vi na historinha. É. Mais um documento. Acabou. The address of the sanctuary. Their headquarters are Willard's estate. We've got them.